uma história. É o multiverso do Tony. Quando eu entrei lá na empresa, lá, não vou falar o nome porque tem gente filmando aí, não posso fazer merchandising. Aí, eu entrei lá e aí um carinha entrou pra trabalhar comigo, só que o carinha era mó cego, sabe, começou a queimar eu. E o carinha, ele tinha um problema, o zoinho dele era meio virado assim. E aí o apelido dele era Zoinho, porque ele tinha um zoinho virado. Mas Bem sugestivo. paciência, né? Todo mundo tem um defeito, entendeu? Todo mundo tem um zoinho. Aí, só que o cara começou a queimar eu. Aí eu fiquei traumatizado. Aí o que acontece? Aí um dia eu tava em casa e um rato apareceu no quintal. Não, aí eu fui matar um rato, né? Aí o coleguinha que era na Paula era pequeno. Ah, lá não era um rato, era um... Peraí, Ratazana? história, você não vai atravessar eu. Aí o coleguinha que era pequeno, acho que tinha uns 5 anos, eu acho que a Ana Paula tinha uns 9. Eu peguei os dois e depois assim falei assim, ó, eu vou matar um rato, mas vocês não gritam, porque os vizinhos não podem saber que tem um rato aqui, não grita. Aí o rato tava dentro de um fogão velho lá. Nossa, eu lembro certo. Só que eu achava que o rato era um rato, né? Aí eu peguei o fogão, porque eu vou levar ele lá no meio do quintal, e a hora que ele sair correndo, eu mato ele, né? Aí peguei um pedacinho de pau assim, de cabo de vassoura, coloquei o fogão lá, de repente, eu chacoalhei o fogão, saiu o rato. Ó, o rato, botando do nariz até o rabo, ele tinha desse tamanho assim. Mano, o rato era gigante. Não, não era desse, era ou não O era? rato... Eu era muito pequeno. Então, pra mim o negócio já parecia enorme, né? Porque eu era Só que minúsculo. ele não era um rato normal. Eu era uma ratazana. Ele não era um rato normal. Porque ele andava encurvado assim, ó. Ela tava comendo melhor que a gente, mano. Um obsrado. Aí, deixa eu falar. Deixa eu falar. Aí, a hora que esses dois, o Ana Paula e o Paulinho do rato, um começou a gritar assim que o quarteirão inteiro escutava. O Paulo Henrique ficava assim, a Isabela, a Ana Paula fazia assim, pai, o rato, o rato. E aí esse maldito rato saiu correndo, eu dei um chute nele assim, ó. O rato voou pra cima, assim, deu uns 3 piruletas assim, ó. Ah, tá. Aí eu tava assim com o pauzinho na mão, e que eu bati nele assim, ó, ele voou, deu umas 3 piruletas, aí eu girei o pauzinho na mão assim, que nem Matrix. Olha a hora que ele veio, eu fiz assim, ó, e pum! Pegou bem na espinha dele, assim, aí ele caiu no chão. Só que aí eu quebrei, né, eu quebrei a coluna dele. Aí só a parte da frente ficou funcionando. O de trás não, ele arrastava assim, ó. Assim, ó. Aí na hora que eu cheguei pra matar ele, agora eu vou chegar na história do zoinho. Eu cheguei pra matar ele assim, ele olhou pra mim assim e virou o zóio. Ai, se eu lembrei do zoinho, filho da mãe, não faz isso comigo não. Pá! Eu matei ele.